Morreu o veterano locutor de rádio e apresentador da RTP, Pedro Moutinho. Tinha completado 80 anos no dia de Natal. Faleceu na sua casa de Lisboa, vitimado por um enfisema pulmonar. Pedro Moutinho começou a carreira na antiga emissora nacional no início dos anos 40. Passou depois para a televisão, logo após o nascimento da RTP, no final da década de 50. Moutinho foi durante vários anos apresentador dos principais programas de variedades da televisão e também apresentador do telejornal. Atualmente estava retirado. Aqui um espírito.